A nave espacial Soyuz deixou este domingo o cosmódromo de Baikonur, no Cazaquistão, rumo à Estação Espacial Internacional. A bordo seguiram o russo Anton Skaplerov, o japonês Norishige Kanai e o norte-americano Scott Tingle, com mais de 2 toneladas de mantimentos e equipamento, e onde não faltam presentes de Natal para os astronautas que já se encontram na plataforma que orbita a 400 km da Terra. A viagem durará 2 dias e a estadia dos tripulantes na Estação Espacial Internacional será de 4 meses. Вот, двигатель первого, второго ступени работает нормально.